A menina inocente. Galera jogando nada. Galera, hoje eu vou estar trazendo pra vocês um tutorial muito foda. Esse Volume Buster. Cara, ele é muito bom, mano. Suas músicas ficam muito alta, mano. Fica muito alto mesmo. Eu vou te mostrar, pera, eu vou te dar um exemplo aqui pra vocês verem, ó. Olha que barulho, mano, que foda. Não sei se deu pra vocês ouvir aí, mas olha que foda. Aí você vem aqui na Play Store. Qualquer coisa eu posso estar até deixando lá na descrição. Não sei. Esperar carregar um pouco aqui. Ó, você vem aqui, ó. Espera carregar. Volume Booster. Aí você escreve isso daqui. Aí depois de você escrever, vai ser o primeiro. Você já clica aqui e aperta instalar e tá instalado, galera. Ele é muito bom. Olha que legal aqui. Muito bom mesmo, realmente. Aumente o volume de celular, porém não funciona em homes. Essas paradas aí. Melhorou muito o som de meu celular Moto G de terceira geração. Olha que foda. Valeu a pena. A pena. O cara não sabe escrever, mas tá bom. Muito bom, galera. E é isso, valeu, até mais tarde.